E aí, pessoal, aqui quem fala é o Arcanthus, e sejam todos bem-vindos. E dessa vez retorno com a nossa colônia aqui, nosso Vault. No último episódio a gente conseguiu derrotar alguns nativos. O problema é que o pessoal tá muito irritado, cara. Temos o Breno, o Lucas ele tá com a arma, né? Então é só tirar a arma dele que ele já para de ficar irritado. Onde é que ele está? Lucas. É o seguinte, dropa essa arma aí, cara. Que eu sei que você não gosta de usar arma. E vamos dar folga pro Breno, pro Adalberto, que na real é da Alberta. É, cara, eu sou péssimo em ver isso, cara. A Adalberta. Eu não vi que ela é uma mulher, velho. Acontece comigo, galera. Vamos lá. Eu tenho que dar folga. Eu ia dizer, eu tenho que dar folga, mas o pessoal já está com folga suficiente. Vamos focar. Sei lá, cara. Vamos focar em passar os dias sem morrer. Tem que ter alguém aqui colhendo essas desgraças aqui, velho. Já tem um cara no 1, Henrique. Mas é que ele não conseguiu fazer isso porque, né, a gente teve um ataque, etc. Vamos aumentar a velocidade aqui. É, tá relativamente frio aqui dentro. Ah, o coisa quebrou. Breno, é, você tá irritado, né, Breno? Shadow, conserta aqui. Onde é que você vai com isso aqui? Só pra me saber. Ok, menos mal, aqui. Tá, o Shadow eu acho que ele não vai quebrar, galera. A gente tem que consertar isso aí porque tá muito frio lá dentro. Bem frio aqui, cara. Não dá pra ficar assim sem um aquecedor. Poderia fazer tirar um aquecedor daqui, cara. Esse cara aqui também tá bem complicado, infecção. Tratar ele. Espero que nosso médico trate. Quem que são nossos médicos? Temos alguns médicos. Aí, você já vai esquentar um pouco mais o lugar. A sala também aumentou de tamanho, então creio que é por causa disso que ficou mais quente. Essa sala aqui no meio, ela não tá muito otimizada, na real. Que tipo... Ela tá deixando o ar frio entrar aqui, cara, e não é muito bom. Se bem que dá na mesma. Tá 55 graus lá fora, velho. É por isso que tá frio aqui dentro, tá fucking 55 graus lá fora. Breno, o que você vai fazer? Orando? Nada de orar, cara. Vem cá. Tratando o cara aqui antes que ele morra, velho. Infecção não tratada. É, ele vai ganhar imunidade. Que bom, menos mal. Eu não preciso mais cuidar com esses caras aqui. Velho, tá muito frio, cara. O que a gente pode fazer? A gente pode fazer é mandar construir, isso sim, né? Alguém vai construir eventualmente. Assim eu espero. Tá, Henrique. Eu tô serviço, Henrique. Ah, ele tá todo mundo divertindo porque, né? Eu não quero que as pessoas fiquem loucas, mas eu preciso que vocês trabalhem também, cara. Não dá pra deixar só diversão, né? Infelizmente. A vida é feita de trabalho. Isso, garoto. Quem que tá como reparador? Eu vou colocar o Breno como reparador 1, velho. Porque eu quero que o cara fique reparando essas bacias que quebram, etc. Senão daqui a pouco vai estar tudo quebrado as coisas. Uma coisa que falaram pra mim, sugeriu também que é tirar as portas. Porque pelo jeito os caras estão quebrando as portas. E se eu não tiver, se eu tirar as portas, eles eventualmente vão passar por aqui. É, na real, preciso, inclusive, estrutura. Calcário. Tá, aqui. Aqui vai porta, né? Eu acho que vai porta aqui. Foi uma porta. Então eu não preciso dessas portas. Porque as minhas pessoas, quando elas vão passar por aqui, elas vêm por aqui por cima, elas não passam nas armadilhas, entendeu? Então, inclusive, eu posso botar uma fileira inteira de armadilha aqui. Em vez de colocar uma assim, por vários metros. E não faço. Por terrível. Você. Joga esse corpo aí e vai fazer outra coisa. Mano, olha só. Você tá diversão. Por que você não vai se divertir? Desgraça. Por que que tu não vai se divertir? Adalberta. Mano, Adalberta tem problemas, né, cara? Ela tá no limite, mesmo assim ela continua trabalhando. Não vai dar merda isso aqui, galera. Vamos vir aqui. Ela vai quebrar a qualquer momento. Tá, Adalberta.
Antigo Adalberto. Folga pra você. Aí. Está consultando as coisas, beleza. Ó. Ah, é Atenas agora. Atenas parece mais de boa fazendo isso. Eu tenho que queimar essas coisas aqui, cara. Mas por enquanto eu não tô conseguindo fazer defesa. Eu até mandei fazer o nosso negócio aqui. Mas ninguém fez nada até agora. Ah, é por causa que você faz isso, né? Puta que pariu, cara. Pior que eu preciso que você faça isso. Carregando. What? Transporte 1. Ok. Um teletransporte. Na real, eu tenho que tirar todo mundo de transporte, né? Tá, para. Pesquisando. Isso, garoto. Vai pesquisar. Ah, coisa aqui já tá bem chata. Tá bem irritada. Mas ela tá em diversão. Ela não tá querendo brincar, cara. Não posso fazer nada. Incrivelmente, ela tá se divertindo fazendo isso. É, mó chato reparar essas coisas aqui, cara. Mas tem que reparar, senão isso aí vai quebrar. Nossa. É, tá bom em coisa. Mas olha só, isso aqui me preocupa. A plantação que não tá feita me preocupa também. Nós estamos com comida, né? Mas temos que resolver isso. Temos que minerar aqui também. Muita coisa pra fazer, cara. Aqui eu podia fazer um piso, porque senão vai ficar desigual. Se eu fizer vandalizar isso aqui e depois botar piso, vai ficar feio. Eu prefiro fazer um piso aqui mesmo. Ela tá dormindo lá já, de boa. Tá todo mundo irritado, cara, mas eles já estão dormindo. Menos mal. O Lucas, ele é careca. Ele tava usando uma peruca esses dias. Ou ele perdeu o cabelo, né? Ou ele tá com leuquemia, câncer, não sei. Não, não tá. É bem saudável. Expectativas baixas. O cara já tá aqui, olha só. Consumindo refeição embalada. Meu pai amado. E o cara tem que ir tão longe comer uma refeição? Me explica. Vai. Nada de fazer isso. Vai trabalhar. Get back to work. O que eles conversam? Onde é que você vai? Cortando pedras. É que eu não tenho mais pedra, cara. Aqui dentro. Isso que é o foda, velho. É o seguinte, eu vou cancelar isso aqui. Eu sei que pedras são importantes. Mas como não tem pedra lá, cara, é muito chato você ficar fazendo esse trajeto. Vai fazer outra coisa, tá? Carregando aço. Aonde? Não, nada de aço. Proibido carregar aço. Temos aço lá dentro. Carregando aço? What? Aonde? Tá, onde que você tá indo carregar aço, velho? Não, nada de carregar aço. Quer carregar alguma coisa, cara, já que tá aqui fora? Vem aqui, ó, carrega isso aqui. Ué, o quê? Não temos lugar para guardar isso aqui? Em um lugar vazio configurado para guardar? What the hell? É sério porque é por causa disso que ninguém tá pegando isso aqui, porque não tem lugar para guardar? Really? Não, eu fiz errado, cara. Aqui. Itens fabricados. Advanced de componentes. Componentes. Analfabete. É por isso que eles não estavam carregando as coisas. Que não tinha lugar. Vai. Transporta essa coisa aqui. A gente tá precisando. Já que você tá aqui fora. Aí tá levando componente aqui já. É, o outro deve estar pesquisando. Isso, ótimo, Breno. Maravilha. Precisamos pegar o incinerador para limpar esses cadáveres velhos aqui. E mas assim, a gente não tem nenhum psicopata ainda, né, cara? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou esperar vir um visitante e vou tentar recrutar ele se o visitante for um psicopata. Só esperar chegar um visitante agora, né? Mais engraçado que os caras não começam a minerar isso aqui. De tanto serviço que tem pra fazer. Mano, imagina se a gente tivesse com três pessoas que nem a gente tava esses dias, né? O apuro que não ia ser. Cara, os caras estão aqui ainda, velho. Mas já acabou, finalmente. Falta construir isso aqui. Não tem quase nada, né? Tem, na real, muita coisa pra recolher. Mas comparado a alguns dias atrás, meu, é bem menos.
Eu prefiro remover as roupas aqui do que remover as roupas aqui, né? Até não faz sentido eu remover as roupas aqui, porque eu vou ter que tirar elas depois. E as pessoas vão vir aqui pegar as coisas, vai ser bem complicado. Devia ter feito isso antes, na real. Como é que você vai? Substituindo componentes. Substituindo componentes. Não. É o seguinte. Bom, transporte. Já que você vai aí, melhor fazer isso. Ótimo, tá construindo aqui. Eu poderia testar isso, tá ligado? Então vamos lá. Vamos selecionar aqui. Desconstruir. E aí eu vou construir uma parede normal, só pra testar. Na real, aqui continua uma porta. Espero que os caras não decidam quebrar essa porta aqui. Se bem que tá na mesma, a gente pode fazer o seguinte, ó. Desconstruir isso aqui. Eu posso quebrar isso aqui também. Vou fazer uma parede normal, saca? Pouco a gente vai ter o calcário de volta fazendo isso. E mais um dia se passou. É, cara, eu tenho a impressão que se eu fizer isso, os caras vão querer passar por aqui em vez de passar assim, ó. Então vamos lá, vamos cancelar. Vamos deixar essa porta aqui. Espero que os caras não quebrem, né? O jogo deu aquela travadinha. É, falaram pra mim que essa travada é por causa do mod de roupa. Não é nem por causa do modo de visitantes. Vamos ver, tem algum psicopata aí em vocês? Vou ver. Arders cultist? Não, você. O Bia estava sede de sangue. O que é Slacker? Não. Sede de sangue. Fábio recebe bônus de humor em machucar as pessoas. Ele nunca se importa com a visão de sangue ou morte. Ele tem duas vezes mais chance de começar uma briga social. Precisa de um psicopata, na real. Não é você. Parecido, mas não é você. Quer dizer, eu não sei se todos os psicopatas têm sede de sangue, né? Eu acho que não, cara. Porque o psicopata é uma pessoa que ela é mais articulada, tá ligado? É uma pessoa que sabe o que ela tá fazendo. Ele é diferente do sociopata, ou é o contrário? Eu não sei qual é a diferença. Eu sei que tem uma diferença, tá? Que geralmente, se eu não me engano, é o psicopata que ele. Assim, tô falando da realidade, tá? Não tô falando do jogo. Geralmente as coisas que eles fazem são bem planejadas. Ele não é uma pessoa impulsiva. Psicopatas não são impulsivos. Eu acho que o sociopata é impulsivo. Ou eu posso estar trocando as bolas aqui. Por isso que pode ser a pessoa que você menos espera, um psicopata. Inclusive a chance é bem alta de você ter conhecido ou feito amigo, sem saber. Comerciantes, ok. É, não quero recrutar eles. Eu quero recrutar na hora que vier um psicopata mesmo. Nossa comida está entrando, ótimo. As coisas, ao pouquinho as coisas estão acabando. Isso é bom. Eu vou deixar essa arma aqui mesmo, que é quando eu for lutar, eu já sei que ela tá lá no quarto dele. Ó, nossa construção já está feita. Quase feita, na real. Mas assim, as coisas já estão sendo tiradas. Isso é bom. Ok, a gente está piorando as relações. Isso é péssimo. Terminamos Enchant and Defense. Ótimo. Vamos descobrir como é que é isso. Mas vamos vazar enquanto isso. Espuma contra incêndios? Não. Multianalisador é legal. Mas eu quero fazer. Cadê? Cama hospitalar é legal. Cara, Surrey de Gorgos, esse aqui é um mod. Será que não aparece aqui pra mim? Revisão, incêndio, carpete é legal fazer. Carpete pra melhor qualidade. Não. Será que tá aí em algum lugar por aqui que eu não tô vendo? Vulcan Cannon. Caramba, velho. Quero ver como é que é essa parada aí. Cara, ou eu sou cego, ou eu não tô vendo onde é que tem o bagulhex de forno. Porque mudou o nome em português e eu não tô achando. É, eu não tô achando, cara. Vou esquecer. Vamos fazer um multianalisador. Isso que vai melhorar a velocidade de pesquisa. A gente constrói. É, está frio lá fora. Qual que é o. Nós estamos em qual?
Estamos no inverno, por isso que tá frio. E aí, manos, de boa? Tem alguém aqui? Tem um Henrique. Cadê o cara? Cadê o líder de vocês? Aqui, negociar. Esses caras estão bem armados, acho que eles vendem isso. É, yeah, eles compram roupa, vamos lá. Qualidade. E vamos vender as coisas de má qualidade, tipo isso aqui, ó, terrível. Colete, cara, o colete é bom na real, né? Isso aqui é terrível. Mas é bom ter colete. Eu vou ficar com os coletes, tá? Eles são interessantes. Vamos ver as coisas que são normais também. Vou ficar só com coisas boas. Sou rica. Tem muita coisa boa aqui agora. Vamos vender as coisas que estão quase se deteriorando. Bati as palavras agora. Vamos ver esse aqui que está em 1%. Já vai sumir esse aqui. Inclusive 25 centavos. Né? Os caras não dão nada para isso aqui. 15%. 21%. Tá bom. Nos livramos de algumas coisas, pelo menos. Ó, os caras estão tirando as roupas agora do pessoal. Quer dizer que logo, logo eles já vão começar a recolher elas. Eu espero, pelo menos, né? Esse aqui é superior. O que é isso aqui? Nada demais. Vou botar aqui também. As coisas que são tudo normal, ruim. Tem muito arco bom aqui, cara, na real. Conseguisse vender eles era ótimo. Vou remover essa roupa aqui. Mais ninguém pra remover aqui. É, piorou a relação. Por que vocês não vão dormir aqui, cara? What the fuck? Olha só o cara. Dormir no chão. O que que impede vocês de entrar aqui dentro? Mano, tá meio bugado isso aqui, esse mod aqui. Não é possível, cara. Ó, menos 30, mas os caras não entraram na nossa cama. What the fuck? O que eu posso fazer nesse caso? Nada. Falando nisso, eu tenho remédio? Eu tenho um pouco de remédio, acho que lá embaixo, se eu não me engano. Vou lá ver. Tá 50 graus. Menos 50 graus. Tá muito frio. Bom que eu terminei meus aquecedores. Mas ainda assim, cara, tá bem frio. Principalmente nesses quartos mais longes. Seria bom fazer alguns aquecedores por aqui. Bom que a gente tem energia, pelo menos, né? Olha só, ele não consegue gelar aqui, cara. Se bem que tem essa parede aqui. Essa aqui também tem uma parede. Deve ser porque tá longe o lugar. É, a gente vai ter que ter alguns aquecedores nessa região aqui. Senão a menina vai morrer de frio aqui, cara. Bem que eu acho que você é resistente a frio, correto? Tolerante a frio, sim. Pô, ela é muito tolerante a frio, cara. Tá de boa. Por enquanto. Aqui eu vou fazer uma sala de execução, tá? Bem provável. Vou botar vários aquecedores aqui. Botar alguém aqui, ligar os aquecedores e queimar ele vivo. Ideia dos meus inscritos. O que é isso aqui? Granadas incendiárias, legal. Cara, por que, velho? E, ótimo. Não é ideal fazer isso, tá? O ideal seria tirar a roupa deles lá dentro de casa. Mas já que eles estão aqui, whatever. Ó, tem um escudo pessoal. Não é muito bom. O cara pegou a roupa, viu? Inclusive, o cara pegou, tirou uma roupa boa. Uma qualidade muito boa. O que, é que você pegou, fio? Casaco pobre. Really? Really, amigo? Nem é pau, né? Tá louco, cara? What the fuck esses caras aí, mano? Sério, ele tá... Como é que tá meu N? Coisa? Não era pra ele usar isso aí. Ah, pobre. Normal. Ótimo. Estranho, cara, mas tipo, ele era pra eles usar as coisas que são melhores, né? Não o que eles querem usar. Ok, o pessoal tá relaxando já.
Bom que eles ficam conversando, né? Se sentindo mal. Viu o cadáver vezes três. Vi um cadáver apodrecendo. É complicado isso. Por isso que a gente tem que se livrar dessa parada o quanto antes, cara. Vestindo o casaco. Excelente. Vista. Então não vai ficar muito bad, hein, por ir lá no cantinho dos cadáveres. What the fuck, Lucas? Mano, que galera esquisita. Como que a gente vai retirar esses corpos daqui, pelo menos, né? Inclusive, eu tinha falado que ia fazer minhas defesas, né? Eu acho que a gente pode fazer, cara. Vamos recolher isso aqui primeiro, vai. Creio que não vai levar muito tempo. Porque essas coisas aqui elas vão ser rápidas de recolher. Porque o nosso estoque tá aqui já, tá ligado? Então vai ser bem de boa recolher elas. Talvez amanhã o pessoal já consiga recolher. Assim, o pessoal não tá trabalhando só nisso também, né? O cara tá pesquisando. Então a gente tá evoluindo em pesquisa. E eu quero que alguém foque em ser mineiro. No caso, você, Breno. Não, você já tá em pesquisa. Vai ser você. Já que artesanato, por que você não tá fazendo, Lucas? Lucas é o cara que é god em minerar. Eu podia mandar construir um piso aqui também. Cara, será que nós não temos calcário? Nós temos calcário aqui. Piso de calcário. Aqui, ó. Ó, apareceu. Ok. O único problema dessa pedra aleijada é que tem essas coisas assim. Incomoda essas paradas assim. Mas é um lugar muito bonito. Mó 3 de beleza aqui, cara. Mano. Interessante, medíocre. E riqueza ele é medíocre mesmo, mas é um lugar bonito. O importante é que o lugar seja bonito. Não, o importante é que seja rico, né? Mas se não é rico, vamos fazer o quê? Você vai fazer e você tá descansando, mas você plantando. Temos quantos algodão pra falar nisso? Onde é que o pessoal tá guardando meu algodão? Que eu tô vendo se o pessoal plantar e eu não tô achando. Não. Que não. Tecido? Ah, que é isso? É, tecido, eu acho. Eu acho que eu consigo fazer uma mesa de pilhar. Versão. Yeah, consigo. Aonde agora? Pode ser aqui. Por enquanto. O nosso lugar de diversão vai ser aqui, cara. Mas a gente não tá com ele feito. Vai demorar pra ele tá feito. Vamos construir uma mesa aqui, de boa. Ó, o pessoal começou a minerar. Ótimo. E a gente vai ter pedra de calcário pra gente poder fazer mais coisas. Ó, que bom, o cara tá minerando aqui também. Cara, ele é muito foda em mineração. Ok, alguém que vende prótese, não interessa pra gente. O que eles vão levar aqui, ó? Que é onde tá marcado pra ir. Os caras tão colocando. A nossa colônia é muito boa em construção, cara. Muito boa. Inclusive, se eu fizer a minha coisa aqui, vai ser rapidão pra pegar. Quem que é a pessoa que tá como Howling? Atena seria bom por causa que ela tem tolerância ao frio, né? Se bem que ela é a nossa cozinheira, mas a gente não tá tendo cozinheiro no momento, então pode ser você, menina. Você vai ser a menina que vai ficar pegando as coisas. A Alda Alberta tá bem irritada. Dá uma folga pra ela, cara. Não vai dar merda. Cara, eu ia fazer algo importante. Mas eu esqueci, cara. Puta que pariu. Vou fazer o seguinte, vamos fazer alguns finos de ferradura aqui. Pode ser aqui. Uma mesa. Pode ser de calcário? Não temos muito calcário, na real. Por incrível que pareça, nós temos madeira. Onde é que eu consegui essa madeira? Cara, não lembro. Tá, eu não gosto de fazer de aço, mas eu vou fazer de aço, vai.
Eu preciso de uma área pra diversão que seja aqui perto, tá ligado? Não lá na puta que pariu. Isso aqui é na puta que pariu, na minha opinião, né? Ah, inclusive eu posso desmontar. Quer saber? Não. Vamos desconstruir mesmo. Ah, tem três aquecedores aqui. Definitivamente não precisa desse aquecedor aqui. E nem desse parado aqui. Vamos focar até esses quartos aqui primeiro. Depois que eu fizer isso, a gente vai focar em dar upgrade nas nossas defesas lá na frente. Doença, praga. Henrique pegou praga, velho. Eita, Henrique. Eita, Henrique. Vai descansar, vai. Aqui é o nosso médico mais foda. Lucas. Tratando. Pouco nós temos remédios pra isso, né? Praga é uma parada que mata, galera. Mata hard, praga. Nós não temos mais remédio. Isso aqui é o foda. Se não me engano, tem um remédio aqui embaixo. É, mas não é o suficiente. Precisamos comprar assim que vier. Não quero perder o Henrique, não, cara. Piso de calcário. Aqui é o seguinte, cara. Quando você minerar aqui, eu já quero que você construa lá. É, tá uma bagunça no quarto, fia, mas logo, logo vai passar. A da Alberta tá morando bem do lado do cara que tá com praga. Inclusive, você pode vir aqui, Adalberta. Né? Deixa o cara com praga aí sozinho. Seu praguento. É, ele vai estar de boa, já tá em 42%. Tá bem de boa. Ok, o cara vendia prótese. É verdade, o cara podia vender remédio. Se vende prótese, né? É meio parecido. Não tinha pensado nisso. Eu sabia que eles estavam em órbita, mas eu não achei que eles pudessem vender. Nós não temos comida suficiente para refeições ainda. Não que eu ache, na real. É o Henrique que é o que planta, que planta, né? É, infelizmente é ele. Essa parada vai ficar sem plantar, então. Até ele se curar. Ninguém tratou ele! Lucas, o que você vai fazer, Lucas? Dormindo, né? Adalberta. Quem que é bom aqui? Henrique, não. Fora o Henrique. Vamos lá, Lucas. Trata o cara aqui. Henrique. Espero que ele não fique puto, cara. Ele não tá podendo brincar. Eu tinha que comprar uma televisão e colocar aqui pro pessoal se divertir, tá ligado? Agora ele tá dormindo. Ok, enquanto ele tá dormindo, ele não vai ficar louco, pelo menos. Agora ele tá acordado. O que eu posso fazer? Não, melhor não. Deixa o cara na cama. É, agora ele tá dormindo, em repouso. Bom que quando ele tá em repouso, ele não fica estressado. É, dormir é algo bom. Tá, eu preciso fechar isso aqui quanto antes, que senão vai entrar o frio, Lucas. Vem aqui rapidão, fiel. Esse é o cara que quando as coisas tem que ser feita, faz, na hora. Não, aqui, cara. Ela. Isso. Perfeito. Adalberto tá recolhendo as coisas. Mais uma bacia quebrou. Caramba, haja componentes, hein? Haja componentes. Humor ruim, deve ser o Henrique. É o Henrique. De boa. Ele já tá em 62%, tá em leve ainda. Dor média, 20%. Vamos lá, vamos já alisar isso aqui. Quanto antes. Alisar piso. Alisar piso aqui. Branco
Breno provavelmente vai fazer isso, mas o Breno tá pesquisando por enquanto. Inclusive, deixa eu ver umas minhas defesas novas que eu fiz. Eu nem vi, né, cara? Eu pesquisei e nem vi. Ué, cadê? Aqui, ó. Não, não é esse aqui. Será que é esse aqui? Esse aqui é a parada que eu já fiz aqui, né? Não. Será que fazer uma coisa de urânio fica mais forte? Não sei. Pois é, eu peguei mais algumas coisas. Eu peguei uma tecnologia de ciência, de coisa aqui. Chance and Defenses, mas eu não sei o que mudou. O jogo deu uma travada, deve ser alguma. Deve ser raid ou pessoas vindo. Pessoas, que bom. É, infelizmente vai chegar uma nova raid, cara. E eu não consegui terminar isso aqui. Pra vocês verem, né, cara? Mas então é isso, cara. Obrigado pra quem assistiu. Meu nome é Mercantes e até a próxima.